Gravei algo muito estranho voando pelo céu da Cidade do México há alguns dias. Não tenho a menor ideia do que era aquilo. Gravei isso hoje no centro de Monterrey. Já tinha visto algo parecido há cerca de um ano atrás, mas não gravei pelo choque de ver. Tinha o formato de uma bola de futebol americano, e quando virado de um lado era fosco e do outro era metálico. Não conseguimos maiores informações ou detalhes desse avistamento em São Paulo, Brasil. Luzes captadas no céu noturno de Valparaíso, no Chile, no dia 28 de junho de 2023.
Onde eu ia? Daria. No sé, ahí está la hilera, mira, ahí está la hilera. Se ve una hilera, Rodrigo, está girando, Rodrigo está girando, no me hilera. Está girando. Está girando, Julián. Ya, este weón. Tienes razón, está girando esa weá. Sí, weón. Son hombres. Conchito, madre. Oye, ahora va con el. Ya, y ahora desapareció. Ahí está. Minha filha e eu estávamos pescando e ela avistou um uapê se movendo de leste para oeste em uma velocidade muito lenta. Peguei meu telefone assim que percebi que não era um avião, dirigível, helicóptero, balão, balões ou drone. O objeto moveu-se em várias velocidades, mudando de forma até sumir de vista. Could be a drone, but it's huge. Yeah, it's big. Is it changing shapes?